no segundo boi pegado aí, tudo né? O ferrozão. Vamos arrochar. Com a barriga cheia, como é que vai? É, tá dando, velho! Olha a Shakira aí. E seu menino, o que foi que seu menino disse? O Gibão não vai ter que respeitar. Cadê o menino? É rochado. Depois mesmo. É, rapaz! Seu parido aí com uma pordinha. Eu disse que a água estava em dia de estar cria aí e a galera não acreditava. Só foi ganhar mesmo. Graças a Deus. Deus abençoe. Aí a pordinha.